Super Mario está dormindo aqui em frente à sua casa, tomando um banho de sol. Que, aliás, é uma casa que é muito igual à casa do Paper Mario, só que uma carta cai do céu. E o Super Mario lê. E, aparentemente, a princesa foi sequestrada pelo Bowser outra vez. E é aqui que a história começa. A história de Mario Dollar. Eu sei que muita gente gosta de Mario 64, só que o cara que trabalhou em Mario Dollar conseguiu ter a proeza de pegar uma referência, apenas um detalhe de Mario 64, não do DS, sabe? Mas pegou a referência do Mario 64 original do Nintendo 64 e fez uma creepypasta, uma história de terror completa em cima disso. Você vai entender no vídeo. Lembrando que esse vídeo faz parte da playlist História dos Jogos do Mario, já trouxe vários aqui no canal, se não conhece, o link tá na descrição. E se quiser baixar esse jogo pra PC, o link tá aí no post do comentário fixo, beleza? Então já manda um salve, ativa o sino e compartilha esse vídeo no seu Facebook e WhatsApp, porque agora, meus amigos, nós vamos para a história de Super Mario Dollar. O Mario no mundo da creepypasta. Aqui é um jogo padrão do Super Mario, só que ele tem um gráfico meio estranho, sabe? É tipo assim, 2.5D. Não sei se você sabe, mas é quando você tá jogando um jogo em 2D, ou seja, andando em duas direções, só que o gráfico tá em 3D, sabe? E mesmo tendo essa liberdade toda pros gráficos, bom, não dá pra poder usar o Super Mario pra poder andar em três dimensões. E aqui, meu amigo, é o mundo que conhecemos do Super Mario. Ele entra pelos canos, consegue pegar moedas e também estrelas verdes, e sim, o Super Mario tem que pegar estrelas. Só que ele meio que parece inacabado, sabe? A contagem de tempo aqui nas fases é tipo 1000 segundos. E isso aí é pra poder mostrar o quanto o Mario tem, cara, pra poder explorar. É porque, na verdade, ele pode acabar caindo e se ferrando com alguns inimigos. O Super Mario, por exemplo, cai aqui num buraco e acaba enfrentando aqui uma grande planta piranha, que não só destrói o cano em que o Mario ia entrar, mas também luta contra ele. Maluco, essa luta aqui é insana demais, porque ela faz cair um monte de espinhos do teto e ela fica tentando morder o Mario no meio. A parada aqui, para o Super Mario conseguir vencer, o Mario tem que escapar dos espinhos que estão caindo do teto e esperar, cara, essa grande planta parar de ficar se mexendo. E lógico, escapando de bolas de fogo que esse bicho também lança. Quando o Mario consegue escapar disso, ela meio que se bate no chão e o Mario pula na cabeça dela. É só assim que o Mario vence. Mas enquanto ele estava indo para terminar a fase, algo acontece. O tempo do nada para. Ele zera quando o Mario vai terminar a fase. E a fase reinicia. Agora o Super Mario não consegue, cara, fazer nada do que ele poderia fazer. Ele não consegue quebrar blocos. Nenhum Goomba ou Koopa-Troopa aparece. Ele não consegue entrar nos canos. O jogo reiniciou a fase, só que o Mario não consegue fazer nada. Alguns flashes aqui mostram o mundo invertido, meio molhado de ketchup, sabe? As montanhas ao fundo começam a jorrar uma espécie de bolha branca, mas o Super Mario não consegue sair. E quando o Super Mario tá andando, do nada ele vai parar no mundo invertido. O mundo coberto de ketchup, com olhos observando aonde ele vai. Agora o Super Mario virou Stranger Things. É, aquela série da Netflix. Porque o mundo aqui é exatamente com as mesmas plataformas do Super Mario, só que agora com tudo com cor alterada. O chão virou rocha, rocha preta, e os morrinhos, cara, viraram literalmente fontes com ketchup. E tem aqui alguns rostos do Super Mario que simplesmente cercam ele. E o pior, o Mario acaba caindo aqui num buraco que literalmente jorra ketchup pro alto. Só que o Super Mario consegue subir nessa onda de ketchup. Isso pra passar no checkpoint e acabar caindo, cara, numa mesma armadilha, que tem aquela mesma planta piranha, só que agora é invertida. É isso aí, a planta piranha do mundo invertido tá cheio de olhos e observando o Super Mario e lançando o raio laser. Essa luta aqui não é tão difícil, na verdade ela é lerda e é um primeiro chefão. O tenso é que tem que escapar, cara, dos lasers que ela fica jogando na fase inteira. E ela também fica colocando algumas plataformas pra aparecer depois quando ela termina de bater. É nesse momento que o Super Mario pode subir nas plataformas e pular em cima dessa planta, porque mesmo sendo Super Mario ele consegue destruir inimigos de outra dimensão. Quando o Super Mario consegue vencer, pelo menos ela, o Super Mario volta, cara, a correr aqui pra poder terminar a fase. Só que o tempo acaba. Só que em vez da fase reiniciar, o Mario é levado pra terminar a fase no mundo dele. Ou seja, parece que pro Super Mario passar de fase, ele tem que terminar a fase invertida depois de terminar a fase normal. Agora é a verdadeira segunda fase. E como poderia ser, né? O Super Mario tá debaixo da terra. Ok, nada demais. É tipo uma fase onde o Super Mario pode bater em Goombas, destruir um monte de planta piranha e pegar mesmo até aquele poderzinho de fogo. É onde ele fica lançando bolas de fogo. Rapaz, habilidade útil. O problema é que quando o Super Mario vai entrar no cano pra sair da fase, rapaz, tudo fica distorcido e ele cai no buraco. Ele tá de volta no mundo invertido, só que dessa vez embaixo da terra. Ok, o Super Mario tem que passar por aqui. Tem vários blocos que estão observando
observando ele, alguns inimigos novos, que são tipo uns Goombas invertidos, aonde ele pode pular e atacar. Só que tem um problema. Quando o Super Mario avança, ele percebe que a parede ketchup some. E na verdade tem alguém observando ele. É, o Mario Zé, ou Mario Negativo. Esse Mario cinza aqui fica tentando encontrar o Mario onde ele está. E ele não pode, cara, dar nenhuma chance de ser visto. Tipo, tem pequenas paredes aqui de ketchup que o Super Mario usa pra se esconder. E se esse Mario, cara, acabar vendo ele, já era. Reinicia a fase toda porque o Mario perde. Fora que o Super Mario vai ter que dar um jeito de ficar pulando em pequenos trampolins e ainda tem que se virar, cara, com esse Super Mario gigante pulando e carregando um olhar atrás dele. No final, o Super Mario vai encontrar aqui um cano com o Mario verde olhando ele, que não é o Luigi, e ele vai voltar provavelmente pro nosso mundo. Tá, ok, ele tá de volta no nosso mundo porque o chão tá completamente verde. Não tem ketchup. Só que agora ele tem que se virar, cara, escapando de golpes do Chain Chomp. É, esse Pac-Man preto aqui que vai tentar sempre comer o Super Mario. Aqui é o inimigo padrão, só que tipo assim, toda vez que o Super Mario consegue escapar dos golpes dele, a passagem pelo menos abre, né? Nada disso. É que o Chain Chomp sempre vai tentar pular em cima do Super Mario. O problema é que aquele Chain Chomp vai ser levado pra uma zona negativa, meu amigo. Então tanto ele como aquele Mario Zé vai ficar perseguindo o Super Mario aqui. É, o Super Mario tem que escapar dos mesmos golpes duas vezes. Ele não pode pular pra escapar do Chain Chomp, mas tem que ficar escapando dele toda vez que for aparecer atrás daquela parede vermelha. Rapaz, essa parede ketchup aqui atrapalha muito. Mas no final das contas, o Chain Chomp Zé simplesmente vai desaparecer, pulando, tentando pegar o Mario aqui. É só escapar, cara, dos golpes dele. E pular na cabeça dele quando o Mario gigantão não estiver observando. É, esse Mario gigantão aqui é meio feio mesmo. E ele parece que perdeu. No final das contas, o Super Mario consegue sair daquela fase. E finalmente ele pula no mastro e consegue terminar essa fase. É, parece que teve um final feliz aqui. Agora o Super Mario está na Mansão Fantasma. Nada melhor que um jogo de terror do Super Mario com os verdadeiros fantasmas do jogo. É, esses são os Boos. Os Boos que aparecem soltos, que ficam perseguindo o Super Mario toda vez que ele dá as costas pra ele. Que pelo menos o Super Mario, quando olha pra eles, eles simplesmente tentam sumir. E também aquela roda de fantasmas, que tipo assim, não perseguem o Mario, mas ficam rodando aqui, cara. De um jeito que o Super Mario tem que se virar pra poder não encostar neles. Essa fase da Mansão Fantasma é complicada, porque sempre vai ter que ter algum objetivo novo nelas. Nessa primeira parte, o Super Mario tem que pegar algumas moedas vermelhas. Não dá pra saber pra que elas servem, mas o Super Mario tem que pegar, cara. Porque essa fase meio que, tipo assim, obriga. E é um jogo de terror. Ou seja, tem que pegar essas moedas aqui pra tentar fazer um bônus ou um final bom. O Super Mario também pode pegar, cara, uma chave que fica seguindo ele, tipo os ovos do Yoshi. É, aqueles ovinhos de Yoshi Island. No final das contas, o Super Mario entra aqui na porta, consegue finalmente achar uma saída. Só que ele vai ser levado, cara, pra uma sala completamente escura. Aonde parece que tem um zumbi Mario atrás dele. Esse monstro zumbi vai tentar pegar o Mario, usando pelo menos a luz dele como guia. E sim, o Super Mario pode ir atrás de alguns móveis. É, esse momento aqui lembra muito Luigi Mansions. E o Super Mario também consegue pegar pelo menos algumas estrelas verdes. É, lembra bastante Luigi Mansions aqui. Aqui o Super Mario consegue chegar no grande chefão da fase. Ao contrário do que você poderia imaginar, não é um fantasma gigante. E sim, o Dry Bones, só que o rei dele. Ele fica atacando aqui com seus braços teleguiados e o Super Mario só pode ficar escapando deles. Como é que o Super Mario pode vencer, cara, um bicho desse tamanho? Bom, ele fica parado no meio. E depois de mexer tantos braços, ele meio que abaixa a cabeça, curvando a coroa. Ha! E o Super Mario pode pular na cabeça dele. Cara, esse chefe é ridiculamente fácil, porque, tipo assim, ele repete os mesmos golpes. O Super Mario só tem que escapar dos braços dele e pular na cabeça. Então, quando o Super Mario vence, rapaz, alguma coisa Zé aparece ali. E uma porta também. Só que o Super Mario consegue pelo menos chegar no final da fase, ignorando tudo aquilo. O problema é que, cara, esse maestro vai trollar o Super Mario, fazendo ele ficar seguindo o maestro o tempo inteiro. Trollei! E o pior é que o Mario fica correndo aqui, cara, nesse looping até não poder mais. E ele anda tanto que nem parece que o mastro tá se mexendo. O problema é que o lugar fica completamente invertido. Tudo escurece, terremotos vêm e alguma coisa está observando ele. Então uma estranha mensagem surge aqui, dizendo: isso não foi para você. Aí o Super Mario consegue passar no mastro, voltando ao mundo normal, e alguém tenta dar um susto na tela, mas batendo no vidro. O mapa mundo onde o Mario escolhe as fases está bugado. No início, onde devia ter pelo menos, cara, a casa do Mario, foi totalmente zoada. E não tem muito o que fazer aqui. Até o gráfico do Mario buga. Super Mario voltou ao seu mundo, só que agora com referências a Mario 64. Por causa das bombas que ficam explodindo também, buracos do chão e as árvores que vieram lá do Mario 64. Também tem balas de canhão que aparecem aqui caindo do céu, exatamente como a primeira fase do Mario 64. Ah, adoro referências. A parada é que o Super Mario vai subir nessa fase, voando de zigue-zague, cara, pra tentar subir até o topo. E ele sempre vai ter que escapar dessas balas de canhão e bombas que aparecem por aqui. Nada
nada exatamente muito difícil. No final das contas, ele chega no topo, e aqui tá o chefe, que é, no caso, o primeiro chefe lá do Mario 64. Ele pula a distância, e aqui, como não tem nenhuma habilidade que veio lá do Mario 64, maluco, tem que escapar dessas pulas mesmo. A parada aqui, no meio dos golpes dele, ele vai lançar pelo menos alguns filhotes, que são mini-bombas. Aí o Mario só precisa pular em cima da bomba, porque com esse pulo, a bomba fica armada pra explodir. E é só explodindo na bomba pai que o Super Mario vai conseguir vencer. Então, depois de explodir a bomba pai, rapaz, o Super Mario consegue pegar uma estrela e faz a pose de vitória igual no Mario 64. Agora é a fase da água, que ao contrário dos jogos do Super Mario, aqui tá bem zoado. Mas dá pra ver um cogumelo gigante ao fundo, e os inimigos normais do Super Mario aparecem por aqui, como aquele polvo cheio de tentáculos, e também alguns tornados e outros peixes, alguns verdes que são mais rápidos e vermelhos que são lerdos. Ok, nada de tão diferente. O problema é que o Super Mario consegue ir tão fundo da água, cara, que ele chega aqui no mar a ponto de não ter luz. E isso é uma referência ao mundo real, quanto mais fundo no mar você chega, a luz não emite. O tenso é que aqui o Super Mario, cara, acaba vendo que ele andou até dentro da boca de algum bicho, um peixe gigante. E ele tem que se virar, cara, correndo aqui dentro de o interior de algum animal. Um peixe gigante embaixo do mar. Essa fase parece muito o mundo da dimensão Ezé. Não tem nada a ver, cara, com o interior de um peixe. É como se fosse realmente uma fase normal. Tipo, estereótipo de videogame. O problema é que tem ácido por aqui, e essa gosma verde, que na verdade é ácido estomacal. Ah, é o Super Mario, ele só precisa ficar pulando. E aqui tem alguns puzzles em que o Super Mario tem que apertar os botões nas caixas e fazer com que todas as caixas pisquem e ficam acesas ao mesmo tempo. É um puzzle até que chatinho, mas tipo, quando o Super Mario consegue acertar, ele pelo menos libera uma passagem. Bom, quando o Super Mario consegue finalmente sair do interior do peixe, ele vai parar, cara, no mundo dos céus. Aqui é aquele mundo atlético do Super Mario que já conhecemos. Ele pula entre nuvens, pega cogumelos, pula em cima de alguns, pelo menos, peixes que saem voando e enfrenta Koopa-Troopas, que aparecem aqui do céu, aleatoriamente. É uma fase comum, cara. Além disso, tem aqueles blocos que o Super Mario pode pular e também cair, e ele pode pegar a flor de fogo de novo, já que pelo menos aqui voltou. Além disso, cara, essa fase aqui é sinistrona, porque se o Super Mario cai da plataforma, já era. Ah, e Bullet Bills aparecem por aqui também. Nada de tão diferente. O tenso é quando o Super Mario começa a subir, cara, numa plataforma que está levando ele ao céu. Alguns tentáculos aparecem aqui, bem pegajosos, e Bullet Bills também estão sendo lançados. O Super Mario não pode ficar muito no canto, porque, tipo assim, a plataforma é tipo um pêndulo, e ele não pode ser tocado por esses tentáculos aqui. E dá pra perceber que esse tentáculo é, na verdade, um polvo gigante. Então o Super Mario consegue quebrar um bloco que tira a atenção do polvo, que na verdade, cara, ele acabou caindo em um alvo que era um bloco gigante que caiu em cima dele. Ok, parece que foi o Super Mario que fez isso. E no final ele entra aqui dentro de um cano, passa em algumas nuvens e termina a fase, passando aqui por algum mastro que dessa vez não trollou ele. Agora o Super Mario está aqui, cara, dentro de um castelo. Finalmente, algum sinal de chefe de verdade. Aqui tem lava, os muros e chão são de concreto, tem Koopa-Troopas, Goombas e tudo que já conhecemos numa fase de castelo do Super Mario. O Super Mario entra em salas também que tem água, aleatoriamente numa caverna como essa, e no final das contas ele fica aqui, cara, em cima de uma ponte, em cima de lava, pra enfrentar o Bowser, aonde ele joga um machado, faz a ponte cair e termina essa fase, com o Bowser caindo na lava. Só que tem um porém, o Super Mario não salva ninguém, e o jogo deixa ele preso. Então o único jeito de sair de lá é praticamente tomando o game over, pro jogo reiniciar. E o jogo obriga o Super Mario a escolher a fase do castelo outra vez. Só que quando ele vai pra fase do castelo, alguma coisa está diferente. Um forte nevoeiro, parece que alguma mudança está sendo feita. E de fato, o Super Mario está num lugar completamente diferente aqui. Tem Mario zumbis, Goombas e cogumelos um pouco alterados. E plataformas que estão aqui, cara, sendo erguidas em estacas vermelhas. Essa aqui, cara, parece ser o castelo no mundo invertido. E o Super Mario faz isso, passa por aqui até chegar na grande sala do chefão. Ele passa num grande corredor vermelho e percebe que, no fundo do buraco de uma parede, tem alguém observando ele. Tipo um Shadow Mario. E ele faz a coisa mais óbvia que existe. Quebra a parede, que obriga o Super Mario a ir lá. Esse Shadow Mario aparece aqui gigante, ou seja, começa a querer, cara, atacar o Super Mario aqui, usando seus braços com garras gigantes e invocando tornados de ketchup. Rapaz, o Super Mario aqui não tem muito o que fazer. Ele só pode atravessar, cara, essa onda aqui de raiva, simplesmente quando o tornado fica curto. E também tem que escapar dos espinhos e rajadas de energia que esse bicho lança. Porque, cara, ele usa um ataque muito chato pra caramba. Os espinhos vêm do chão, mas a rajada de energia obriga o Super Mario, cara, a ter que se virar e escolher o momento certo só pra poder, cara, pular entre uma plataforma e outra. E ele também fica lançando aqui rajadas de energia distorcida de um lado e pro outro, como se fosse bola de fogo. E fica repetindo esses golpes. Só que quando o Super Mario consegue escapar disso tudo, e olha que demora,
cara. Ele simplesmente põe a cara tapa na frente do Mario e descansa. E aí o Mario pula na cabeça dele. É só assim. E cada golpe ele distorce o fundo, deixando de uma cor diferente, tipo roxa. Ele também invoca aqueles seus minions, tipo o Chain Chomp vermelho de Ketchup. E também, cara, os Mario zumbis. Só pra poder atrapalhar a vida do Mario. E ele fica repetindo aqui os mesmos golpes. Só pra depois voltar e fazer a mesma pose. O problema é que essa luta é interrompida. O Mario vai parar aqui, cara, num lugar distorcido. Ele corre aqui num lugar tão alto e tão longo que dá pra ver, cara, que aquele Shadow Mario foi derrotado. E ele passa aqui tranquilamente. Só que aí vamos descobrir exatamente o que aconteceu. Super Mario entra numa sala e pega um estranho item no chão. E aí vemos que o Super Mario literalmente acordou. E parece que tudo aquilo foi um estranho sonho. E o jogo entrega pra gente dizendo que aquilo ali foi um final normal. Só que nesse jogo ainda existe um outro final. E dá pra ver, cara, que dá pra fazer coisas diferentes aqui no jogo. Pra fazer um outro final, lá na última fase, que é a do castelo, já no mundo invertido, o Super Mario tem que seguir um caminho meio diferente. Ele passaria aqui da fase tranquilamente e tal, só que ele pularia num bloco e entraria numa sala secreta, onde tem uma porta. Essa porta aqui, cara, leva ele de volta à fase original. Só que, tipo assim, o Mario vai passando nessa fase e vê que algum chão começa a mudar de cor. O jogo fica com um gráfico distorcido e aparece olhos observando ele. Do nada, ele tá num buraco e fica andando aqui num bloco invisível, cara, tentando chegar um pouco, sabe, no fundo, já que não dá pra saber aonde o chão começa ou termina. E ele desce tanto, mas tanto, que os gráficos poligonais perdem a textura. E ele encontra aqui o Luigi Azer, que fica encarando e rindo da cara dele o tempo inteiro, com o seu macacão coberto de ketchup. Só que o Super Mario é levado depois disso, cara, pra dentro de um poço. É, aquela porta leva ele pro mundo Azer outra vez. Só que em vez de ser a sala final do chefão, na verdade a sala final está coberta de ketchup, ou seja, é do mundo invertido. E a mesma luta é refeita aqui, só que dessa vez no mundo invertido. E em vez de enfrentar, cara, o Mario Azer que conhecemos, ou Shadow Mario, enfrentamos aqui o Luigi Azer gigante. Meu amigo, é a mesma luta, usando os mesmos poderes. Ou seja, rajada de espinho, tornado de ketchup e espinho que vem do chão. E a forma como ele apanha é do mesmo jeito. Ele, tipo, para a cabeça na frente do Mario e toma um golpe na cabeça dele. E aí, acordamos 8 da manhã com o Super Mario depois de vencer o Luigi Azer, indo em direção ao seu banheiro. Só que em vez de dar alguma mensagem como final ruim ou final bom, o jogo entrega aqui os créditos finais, com o Super Mario carregando um buquê de flores. E depois de ficar andando nos créditos por muito tempo, o Super Mario para de andar, deixa o buquê no chão e presta condolências para alguém. Quem seria esse? Exatamente, para aquela estátua da estrela que aparecia lá no Mario 64. Ou seja, essa história se passa no meio ou depois de Mario 64 e explica porque lá em Mario 64 o Luigi não apareceu, porque aqui tem a mensagem. Ele is real. Ou seja, uma homenagem ao Luigi, porque o Luigi está dormindo. Queria entender porque em todo jogo de terror do Super Mario, o Luigi é quem se ferra. Bom, é isso aí. Baixa o jogo pra PC no comentário fixo, beleza? Ficarei por aqui, muito obrigado, valeu, foi e até o próximo vídeo. Mario! Uau!